Olá, o carteiro acabou de chegar e deixou-me aqui uma encomenda que eu estou à espera desde agosto, que é a encomenda que a Fátima, do podcast Fibernuts, me mandou do Canadá. Então eu queria partilhar convosco o que é que eu recebi, a começar por um cartão espetacular com as nossas queridas ovelhinhas e deixa lá ver o que é que aqui vem mais. Ora, um frasquinho de xarope de acer, ou seja, um maple syrup, que eu por acaso sou grande apreciadora e fica delicioso nas panquecas. E uns chocolates que se perderam pelo caminho. Não sei o que é que se passou com o pacote. Este se andou a rebolar, vem aqui rasgadinho, mas espero que pronto, que não me tenham comido os meus mousse droppings. Isto está ao contrário hoje, está na câmera errada, mas mousse droppings é as chamadas, em bom português, caganitas de alce. Pronto, são sempre boas, caganitas de alce. E, mãe, olha, toma mais uma caganita de alce. Minha alfa ajudante. Olha, ia tantas caganitas de alce. Toma mais. Toma, uma caganita de alce para ti. Pronto, acho que não há mais caganitas de alce. Depois, olha, eu não sei para onde é que é de começar. Isto para mim hoje é Natal. Vamos começar. Olha, está aqui outra caganita de alce. Ei, tu já tens coisa, me dá Ora, temos aqui. Olha. Três miadas de fio que foi fiado pela Fátima e tingido pela Fátima. Nada mais, nada menos do que da minha cor preferida. Opa, isto é espetacular, Fátima. Obrigada. Eu adoro e não podia ser de outra maneira. Opa, esta cor é mesmo a minha cara. E depois o melhor disto é que, como as caganitas de alce se espalharam dentro do pacote, as minhas miadas cheiram não a ovelha, mas, adivinhem, o que é que cheiram as minhas miadas? Exatamente, cheiram a caganita de alce. O que também não é nada mau, se querem que eu vos diga. Esqueci de vos mostrar esta, que faz aqui pandan com estas. E eu agora preciso, urgentemente, de montar malhas com estas lãs e escolher um projeto, porque esta lã é absolutamente fantástica. E depois, como se não bastasse, não é? Fosse pouco, mais caganitas de alce. A Fátima mandou-me um fuso Mas que eu agora. Pois foi, queres-te picar e ficar a dormir sem ar? Não. Mandou-me um fuso porque eu tinha partilhado com ela era melhor. que queria aprender a fiar, mas que pronto, que não sabia sequer escolher o material, nem qual o tipo de fuso, pronto. E ela já está muito mais avançada nesta arte de fiar e então disponibilizou-me um dos fusos dela para eu experimentar. E como se não chegasse ainda, a Fátima, isto presumo que seja aqui um segundo carreto, eu preciso muito disto, né? Mas presumo que seja. Mas como se não chegasse ainda, a Fátima mandou-me também lã para eu fiar. E é isto que eu agora vou-me dedicar, vai ser um dos meus objetivos para o próximo ano, é dedicar-me a esta arte de fiar. Pronto. E isto era o que eu queria partilhar convosco para já, porque não tenho mais caganitas de alce. Acabaram por agora as caganitas de alce. Mas pronto, estou super contente, porque pá, isto demorou imenso tempo a chegar. E a Fátima, coitada, mandou isto com. Sem mãos à frente da minha câmara, se faz favor. Mandou isto com imenso carinho.
E já estávamos as duas a ficar preocupadas que isto se perdesse, não é? Porque ir de volta e voltar era mais ou menos, era chato, mas pronto, não se perdia, não é? Agora, ficar perdido era muito chato, porque, pá, porque foi uma coisa que ela fez com imenso carinho. E eu estou aqui ansiosamente à espera de, pá, do carinho todo, não é? Porque que também criei uma certa expectativa e não posso dizer que não, não é? E pronto, e agora, Fátima, vou procurar o projeto perfeito para as tuas lãs. Fica a saber que eu adorei, são espetaculares, pá, e só tenho a agradecer o teu carinho, pá. Obrigadíssima por isto e por tudo o resto. Beijinho. Tchau.